pessoal, sejam bem-vindos ao canal Matema Dicas. Eu sou o Eduardo e a gente vai começar o projeto Banrisul Express 2015. Essa é a aula 1 do total de 38. Aos poucos eu vou colocar no canal até o nosso concurso, que é em dezembro de 2015, ok? Todas essas aulas aqui vão ser com questões da banca FDRH, que é a banca do seu concurso, ok? Vamos à primeira questão, que inclusive ela está aqui na descrição desse vídeo e também no blog do Matemáticas, para que você acompanhe por lá também. Agora eu vou pausar a questão na tela, você tenta resolver e aí depois você acompanha a resolução aqui comigo e eu dou um pouco de teoria e a gente mata a questão, fechou? E aí, conseguiu resolver essa questão aí? É o seguinte, a gente tem a premissa 1 e a premissa 2. A premissa 1 fala o seguinte: quando a campainha toca, todos os cachorros latem. Então eu vou abreviar isso. Quando a campainha toca, então todos os cachorros latem. Cachorros latem. Campainha toca, então os cachorros latem. Essa é a premissa número 1. A premissa número 2 é: um cachorro não latiu. Significa que um cachorro não latiu. Significa o quê? E aí, para a gente resolver esse tipo de exercício, a gente considera o seguinte: que a primeira premissa é verdadeira e a segunda premissa também é verdadeira. Estou dizendo a premissa total, a proposição. A campainha toca, então todos os cachorros latem. E aqui fala assim, ó, todos os cachorros latem. Faltou todos aqui, ó, todos os cachorros latem. E um cachorro não latiu. Significa que, como isso aqui é verdadeiro, se um cachorro não latiu, então quer dizer que nem todos os cachorros latem. Então isso aqui é falso. Tudo bem? Para que essa proposição seja verdadeira, como a gente definiu aqui, o que que necessariamente precisa ser essa primeira parte, a antecedente dessa proposição aqui? Isso aqui é um se então. A tabela verdade do se então é o seguinte: vamos imaginar que a gente tem duas proposições, P. Se então, que. A gente vai definir os valores lógicos para P e os valores lógicos para Q. E aqui no meio, nós vamos dar o resultado da tabela verdade. Então, vai ficar verdade, verdade, falso, falso. Aqui, como já é outra proposição, vai ser verdadeiro, falso. Que assim, a gente tem todas as possíveis combinações. Aqui no meio, eu vou colocar o valor, o resultado disso aqui. No C, então, a única parcela que vai ser falsa é verdadeiro com falso. É essa única parte aqui. O restante vai ser verdadeiro em todos. Então, verdadeiro com verdadeiro é verdadeiro. Falso com verdadeiro é verdadeiro. E falso com falso é verdadeiro. Beleza? Se você está com dúvida nessa tabela verdade, clica nesse i aqui, que tem uma aula para isso também de raciocínio lógico. A gente está resolvendo a questão, então a gente tem que agilizar um pouco o raciocínio. Então é o seguinte, nós definimos que essa proposição inteira aqui, ela é verdadeira. E a segunda também é verdadeira. Se um cachorro não latiu, e aqui está dizendo que todos eles latiram, como um deles não latiu é verdade, e aqui seriam todos eles latindo, então, se aqui é verdade, aqui acaba sendo falso. E como essa proposição inteira é verdadeira, onde que a gente tem aqui que o segundo é falso e o primeiro tem que dar verdade? Ó. Então aqui, vamos olhar essa linha. Se fosse verdadeiro com falso, ia dar falso, mas tem que dar verdadeiro. Então vamos olhar a última linha. Falso com falso vai dar verdadeiro. Então, necessariamente, a campainha não toca. Ou seja, se a campainha toca é falso, a campainha não tocar é verdadeiro.
E aí a gente responde a questão. Na alternativa A está escrito a campainha não tocou. Quando a gente coloca esse símbolo na frente, é porque quer dizer que significa negar aqui na frente. A gente coloca um não. É a mesma coisa que dizer assim, campainha. E isso é verdade, porque se dizendo que a campainha tocou é falso, então a campainha não tocou é verdadeiro. Isso está na alternativa A, ok? Espero que você tenha entendido o raciocínio dessa questão e a tabela verdade do C. Então, se você ficou ainda perdido, acompanha a aula que também está aqui na descrição desse vídeo aqui embaixo sobre a tabela verdade. Eu não vou pegar todos os conectivos, porque a gente precisa, e esse curso precisa ser um pouco mais rápido, e esse curso é express, beleza? Vamos à próxima questão aí. Não deixe de acompanhar as próximas questões. A gente está na primeira de um total de 38. Até a próxima questão. Muito obrigado. Não deixe de compartilhar esse vídeo, se inscrever no canal e vamos arrepiar para a gente detonar no concurso. Valeu, tchau!